Eu acho que estamos procurando uma montanha vulcânica. Coroa de prata provavelmente são nuvens. Eu não consigo tirar aquelas pessoas da minha cabeça. Elas perderam tudo. O enigma diz: busque o coração da serpente na montanha com coroa de prata onde as gêmeas conferenciam. Me pergunto o que seriam as gêmeas. Essa tempestade parece bem. É só um pouco de chuva. Vamos nos concentrar na montanha nublada. Uma montanha nublada. Se a acharmos, como saberemos que é a certa? Instinto? É nossa única pista. O mural diz que haverá mais desastres. A melhor maneira de ajudarmos ele é impedir isso e a Trindade. Tá bom. Mas como vamos saber? Jonah, o que eu senti quando peguei o punhal? Quer dizer os tremores do tsunami? Mais do que isso. Eu senti que despertei alguma coisa. Sei que não faz sentido, sei que é difícil de acreditar, mas tem que confiar em mim. Precisamos confiar um no outro. Ei, acho que encontrei alguma coisa. Sério? É isso! Não gosto dessa tempestade. Não é melhor voltar de manhã? Estamos tão perto. Acho que uma turbulência não pararia a Trindade. Miguel, tem algum lugar para pousar? Sim, deixo vocês perto de Maquia. Vamos. Miguel, é sério que ela tá chamando quando o piloto toma uma pedrada?
Faz sentido nenhum ela chamando pelo piloto, dá uma pedrada na cara no avião, mano. Porra é essa, velho? Mulher puta inteligente do caralho. Como assim, velho? Isso pode ser útil. E agora é pra cá ou pra lá? Já eu piso na cobra, né? Só que tava faltando. Fudido. Acabei de cair de um avião. Apareceu uma cobra aqui. Vou guardar pra mais tarde. Jonah! Ah, agora sim. Alguém tá me ouvindo? O piloto já tava. Já tava morto. Alguém! Antes do... Pô, tô ouvindo muito passo, velho. Muito passo, mano. Vai doido, é? Tem um bagulho de ampulheta. Que bagulho é esse? Onde eles estão? Preciso encontrá-los. A montanha com coroa de prata. Tô quase lá. Nem sabe se é. Hã? Tem alguém ali. Tenho que chegar até lá. Eita, porra. Susto do caralho. Pula lá. Caralho, Lara. Tu é muito braba, mano. Puta que pariu. Acabou de cair de um avião, tá pulando já. A distância que nem só... Nem saudável, não. Famoso bugio, será? Pelo barulho, parece. Mano, que jogo bonito da porra, velho. Olha só, velho. Tá que pariu, velho. Fogo. Deve ter alguém aqui. Olá? Jonah! Miguel! Podem me ouvir? Onde estão?
Dali eu vim. Não tem faca pra carnear o bicho. Eu não sabia que a tempestade seria tão forte. É culpa minha. Eu devia ter ouvido o Jonah e pensado melhor. Eu não devia ter pego o punhal. Espero que mais ninguém tenha se ferido e que nenhuma outra vila tenha sido destruída. Preciso parar esses cataclismos antes que seja tarde. Habilidades. Treinando em Embuscadora melhora as habilidades de exploração e observação de Lara. Guerreira melhora suas habilidades de arma e combate. E coletora melhora as suas habilidades furtivas de criação. Desbloqueando habilidades, escolha uma habilidade para aprender entre qualquer caixa colorida, azul, vermelha ou verde. Habilidades com limites brancos já foram compradas e dominadas. Caixas escuras são desbloqueadas quando comprar uma habilidade adjacente. Algumas têm que ser descobertas no mundo e não podem ser compradas. Carai, tem coisa pra burra aqui. Negocie preços melhores com comerciantes. Isso aqui tá fechado. Pode comprar agora mais capacidade de munição e bolsa de recursos com comerciantes. Aumenta a chance de descobrir animais raros. Revela armadilhas usando instinto de sobrevivência. Instinto sobrevivente dura mais tempo depois de Lara começar a se mover. Destaque inimigos, recursos e objetivos da dificuldade unida com a selva. Tá, eu tô numa mais de boa. Mostra objetos de desafio usando o instinto de sobrevivência. Deixa eu ver isso aqui, tá. Isso aqui. Destrava próximo nível de melhoria de armas. Não. Aumente a precisão. Reduz o barulho de saltos de aterrissagem. Revela artefatos monótonos, não sei o que. Recebe habilidade de coletar veneno de ferrão, de aranhas e besouros. Coletar requer faca improvisada. Localize o coração de um animal quando usando o instinto de sobrevivência. Tiros do coração infligem dano enorme. Recebe dano reduzido ao cair de lugares altos. Nunca caia ao se agarrar em beiradas, mas tempo de reação para armadilhas e para agarrar inimigos. Resiste ao dano de inimigos por um breve período após curar ferimentos durante combate. Porra, mano, não sei o que eu faço com isso aqui, velho. Aumenta a capacidade de respiração quando dado abaixo, acumula a respiração do jacaré 2. Isso aqui é interessante. Aí apareceu o troféuzinho bugado aí. Primeiros passos. Acho que vou botar isso aqui também. Isso aqui, dois pontos. Parece interessante. Hã? Ah, não posso pegar, tenho que pegar isso primeiro. A gente acha outra coisa pra craftar uma faca, alguma coisa. Um arco. Parte do avião caiu aqui. Meu equipamento tá naquela carga. Preciso descê-la.
Ah, eu não tenho faca. Não dá pra abrir isso sem uma ferramenta. Ah, não consigo cortar as coisas, mano. Não tem ferramenta, velho. Lá embaixo pegar? Provavelmente. Tá, vamos lá pegar o bagulho e depois a gente vê uma explorada melhor. Já pega o almoço, cara. Aí entendi porque ela não pegou em guia pra fazer um churrasquinho de guia. Boa. Ótimo, mas tá cega. Preciso achar algo para afiá-la. Inventário, criar armas. Faca improvisada. Uma lâmina útil improvisada que é usada para cortar corda e eliminar inimigos furtivamente. Custo 3 coisinha. Boa. Adquirido. Bora. É isso? O outro está indisponível ainda. Deve ser afiado bastante. Braba. Então é pra ramba essa mulher aqui. Bora. Algo ainda tá prendendo suprimentos.
mulher tipo uma gaiva, tá ligado? Tá, é doido. Teve aula com uma gaiva. Maluco. Isso. Agora posso pegar meu equipamento. Por que eu não guardei todo o meu equipamento junto? Senhorita Croft, alguém? Câmbio? Miguel, cadê você? Droga! Tá de brincadeira, o piloto sobreviveu. Tava falando que não ia sobreviver. Porra, o cara levou uma pedrada de gelo no avião. E o cara tá vivo. Tem um bicho escarniçado ali, velho. Falando nisso, tinha um bicho no acampamento, né? Dá uma olhada, ver se dá pra pegar alguma coisa dele. Achei que eu pegou, acho que não pegou nada, não. Um bagulho brilhando ali. Tumba de desafio próximo. Cusco pertence a Hernando Pizarro, representante legítimo da coroa espanhola. Diego de Almagro foi capturado, Rodrigo Orgones está morto e o resto das suas forças heréticas derrotadas. Nós atravessamos as montanhas e saímos na costa exterior de Cusco. Orgones marchou para nos encontrar em Cachupampa, uma escolha infeliz de sua cavalaria. Seus falconetes deixaram a infantaria de Gonzalo em desordem, mas o chão lamacento impediu que seus cavaleiros experientes tivessem uma verdadeira vantagem. Nossos arcabuzeiros saltaram do rio e destroçaram a oposição. Pizarro e Orgones lideraram suas respectivas cavalarias, cada um juntando-se em uma única coluna de ataque, todos os homens gritando e a todo galope. Eu nunca vi algo igual. Em algum lugar no caos da batalha, Orgones levou um tiro, caiu do cavalo e morreu. Dizem que o covarde Almagro bateu em retirada, montado em um burro. Apropriado. Trecho do diário de Alonso Luiz.
As puta lança aqui, ela não pega nenhum. Beleza, vambora. Opa. Cuidado, cuidado. Então toma cuidado, cara aí. Onde será que isso vai levar? É que eu tô tentando descobrir. Diário de Jack. 30 de maio. Nesta manhã, entramos em território não cartografado, deixando para trás o acampamento de ossos de cavalos manchados pelo sol. Parece que o jogo virou para o Rayleigh. Sua perna enfaixada reduziu seu ritmo e o fez virar a retaguarda do nosso grupo. Quando o pai percebe, anda mais devagar, virando para nos dar um sorriso encorajador. Seus passos ansiosos traem seu semblante calmo, enquanto ele corre além de nós, à vista de cada curva no caminho, cume ou barragem. Trace o caminho desta vida para a próxima. Assim todos poderemos viajar em segurança. Eu ia falar isso agora, hein? Esse bagulho aqui vai cair. Merda! Aqui também. Aqui tá. Não! Puta que pariu, não deu tempo de reagir. Nossa, voltou pra caralho. Cuidado, cuidado. Não sei se esse bagulho é obrigatório fazer, velho. Vamos dar uma olhada só pra ver qual é que é o que tem aqui dentro, pá. Onde será que isso vai levar? Tá, os dois lados é formadita, velho. Armadilha. Será que dá pra chegar lá?
armadilha. Carai, pra onde eu vou agora? Sobe aqui? Não. Ela se pendura lá, mas será que ela chega lá, velho? Ah, era outro pulo. Ai, mano, eu esqueço que essa menina, ela para na parede pra pular de novo, velho. Ah, mano, tá de sacanagem. Toda vez eu vou morrer e vou ter que voltar aqui, velho. Cuidado! Cuidado! É mais fácil não morrer, daí não tem que voltar, né? Onde será que isso vai levar? Parece mencionar uma câmara secreta por aqui. Beleza. Poder cair pro lado esquerdo. Aqui. Bota de estrela da noite, novo equipamento adquirido. Opa! Beleza, agora como é que sai daqui, já que eu escorreguei? Eu não tenho minha ferramenta de mineração. Deve dar pra subir ali. Pode crer. Beleza, voltei tudo. Tranquilo. Só faltou minerar lá porque o bagulhinho de... A machadinha dela não tá comigo.
Tranquilo, achamos uma bota. Vamos dar uma olhada, ver o que é essa bota da. Se aqui tem algum tipo de atributo, algo assim. Não, botei, cara. Tumbo de desafio próximo. Vamos ver aqui. Ela tá do outro lado lá. Faz sentido. Habilidades. Consegui um ponto. Os bagulhos são dois pontos, né? Grilo. Vou pegar esse de nadar aqui, velho. Não, tem dois pontos. Nadar mais rápido. Inventário. Criando melhorias. Melhorar a arma requer as partes necessárias de recursos e habilidades. No inventário, selecione uma arma e aperte quadrado para entrar na tela de melhorias. Selecione uma melhoria disponível e segure X para criar. Melhorias são aplicadas automaticamente à arma. Melhorar. Melhorando armas. Melhorias aprimoram características de armas como precisão, manuseamento e capacidade de munição. Uma única característica pode ser melhorada várias vezes. Certas habilidades vão permitir que Lara possa criar melhorias mais poderosas. Ok. Falta 3 peles. Aqui falta 3 gotinhas, provavelmente sangue ou algo assim. Pele. E aquele pano ali que provavelmente eu não tenho. Deixa eu dar uma olhada na faca. Não, a faca não tem melhoria. Vamos dar uma caçada nos bichos, daí a gente já vê isso aí. Roupas. Nossa, tem as roupas do... Nossa, olha só, mano. Meu amigo, tem todas as Lara Croft no bagulho, velho. Carai, não preciso de coisa. Mas vamos usar essa normalzinha mesmo. Depois a gente faz esse bagulho aqui. Caçar uns porquinhos aí. Vamos ver se a gente acha mais pele, mais coisa. Peguei mais uma pele. Aqui não tinha um bicho morto aqui. Não, preciso de couro. Até acho que eu já peguei o couro. Beleza, achei que tinha encurralado o bicho fugiu. O bicho simplesmente corre pra um lugar que não existe, pô.
lá pra melhorar o arco. De madeira que eu posso melhorar, já posso. Aqui eu preciso daquele paninho que eu não sei onde encontra, e aqui eu preciso de madeira e pele de jaguar. Caralho, eu preciso de pele de jaguar, velho. Achei que eu ia conseguir craftar o bagulho. O que que é aquilo ali? Tecido. Tá, então não dá pra melhorar mais o... minhas coisas. Ah, eu queria ver o... A botinha. Tecido e pele. Vamos pegar a pele aqui desses bichos. Daí falta só tecido, a gente, conforme a gente vai achando, a gente vai... Beleza, consegui uma pele. Como é que eu crafito? Ah, porra. Como é que eu crafito a normal? Aqui. Eita, tô me dando da capivara. É foda. Fora, porra. Deixa eu só ver se eu peguei o tecido suficiente. Não, ainda falta um. Beleza, tecido foi. Falta pele de jaguar, mas acho que é mais pra frente. Tecido, na real, né? Encontrar o meu resto dos meus suprimentos. Pena, um olhinho e coisa. Não sei o que é o olhinho. Beleza. Tinha um caminho ali em cima. Ali pra cima, queria ver o que é aquilo ali. A gente tem que seguir aqui, ó. Tá. Em frente aqui, só ver o que tem aqui, daí a gente já. Ah, é tumba de desafio. Vamos ver qual é que é esse bagulho.
posso entrar por causa que eu não tenho o bagulhinho de os equipamentos. Bora. O que é isso aqui? Catadora de flores, selva peruana. Tá tudo que eu faço ele marca aqui. Vamos enrolando demais, ó. Tô gostando disso. Miguel? Cadê você? Ah, não. Pele do jaguar. Miguel? Quer ver? Miguel! Mano, não sei se eu tenho condição de matar um bicho forte não, véi. Cada parte do mundo parece ter sua própria criatura mítica, bípede, que vive na floresta. Por aqui, ela é conhecida como Sisimite, o guardião da floresta. Descrito como grande e parecido com um macaco, dizem que mata os homens imediatamente, mas leva as mulheres para sua caverna para acasalar. Meu amigo. Miguel! Eu tenho que descer? Sim. Caralho, que sanguarada da porra. Nossa senhora. Agora chegou a minha vez. Meu amigo. Puta que pariu, tem outro. Boa, Lara. Puta merda. Puta merda, digo eu, sua orelha seca do caralho.
agora vem a... Sai fora, bicho. Ah, mano. É isso. Cadê o bicho? Sai. Ah, Lara, puta merda, velho. Tá funcionando. Ah, mano, não dá como desviar, velho. Ela não desvia do bicho. Olha só, mano. Como é que eu vou desviar do bicho? Eu não me ensino a desviar do bicho. Olha só, puta merda. Beleza, tem dois agora. Tá que pariu, velho. Como é que desvia desse bicho? Isso, linda, pô. Tem outro. Saco. Deixa cego. Ah, não. Ah, ouve. Deixa a pelezinha do bicho aí, velho. Ah, mano. Porra, achei que ia ganhar aquela pelezinha de coisa pra dar aquela farmada, mano. Agora fiquei triste. Achei que ia dar aquela farmada no, na pele do, do bicho. Infinito aqui de vida? Yeah.
atrás, eu quero meu. Minha pelezinha de jaguar, vambora. Eita, tô pirando do avião. Isso é parte dos destroços. Joanna! De agosto. Hoje à noite o sono não nos agraciou. A selva está ruidosa e o luar não quer cooperar. A imaginação humana vaga infinitamente sob essa escuridão tão profunda. Posso ouvir a respiração da selva logo atrás de minhas orelhas, seu rugido baixo vibrando o chão em que deitamos. Sua energia intensa faz as árvores farfalharem. O descanso se tornou guia de nossa busca, nos encontrando na hora mais inoportuna. Peguei o pai dormitando enquanto andava, com sua mão quase derrubando sua bengala. Nossa comida acabou, e estamos nos sustentando quase que inteiramente de frutas que colhemos e com a água da chuva. Nós somos muito obstinados para desistirmos agora. Temo que a própria teimosia que nos trouxe até aqui possa também ser o que nos levará a nossos túmulos. Caçador de tesouro pra caralho, não tinha visto isso. Tem um caminho aqui ou ele termina ali? Deixa ele terminar ali. Mochilão, será que eu vou receber um mochilão? Mapa atualizado. O que que apareceu? Aqui. Baú de emergência. Outro baú de emergência. Isso aqui eu já passei, né? Mais um. Ponto de habilidade. Olha
Ali daria pra subir, mas eu não tenho os bagulhos. Tecido. Beleza, voltar. O avião! Jonah, você tá aí? Beleza, ela vai fazer. Eita, olha a minha ferramenta aí. Achei que tinha te matado. Ei, sabe o que aconteceu com o Miguel? Não sobreviveu. O que aconteceu com seu braço? Ah, algum tipo de parasita. Estava procurando um pouco de artemícia, mas não cresce por aqui. Deixa eu ver. Oh, peraí, o que está fazendo? Se não fizermos nada, só vai piorar. Senta. Tem certeza que sabe o que está fazendo? Uma coisa parecida aconteceu comigo no Egito quando eu era criança. Eu não vou mentir, vai doer. Acha que aquela tempestade de antes foi a tempestade? Aquela do moral? Eu não sei. Ai. Ah, a gente devia parar e se reorganizar. Estamos seguindo sem pensar. Voar naquela tempestade... Não achei que fosse ser tão ruim. Não, eu devia ter insistido para a gente voltar. Quer dizer, eu entendo. Você foca em um objetivo e todo o resto desaparece. Jonah. Eu... Olha, eu tô contigo. É a escolha minha. Na maioria das vezes. Mas se morrermos, quem para os cataclismos? Quem impede a Trindade de fazer o que quiser? Às vezes eu sinto que preciso seguir em frente e que se eu não fizer isso, eu vou decepcionar a todos. Mas talvez nós devêssemos ter voltado só por algumas horas. Ah! Devíamos dar um nome pra ele. Tá bom. Eli? É meu primo. Uma fonte inesgotável de irritação. Tchau, Eli. Obrigado. Devíamos ir. Se acharmos Guak e Aku, poderemos descansar um pouco. Então, beleza. Acho que podemos ver a vila pelas vinhas ali. Ainda bem que você ficou no local da queda. É, acho que o Miguel estava indo na direção dele quando... Caralho, imagina se fosse Assassin's Creed que ele pulasse ali. Ia ser da hora. Voltar. Não tem nada. Essa cauda de avião não tem nada. Esse avião aqui tem alguma coisa? Não, não tem nada também. Tem. Como o Eli conseguiu entrar no seu braço, afinal? Ah, tava tentando descobrir se a água era limpa. Tive uma resposta.
Que alívio ter o Jonah de volta. Especialmente depois que o Miguel... Pelo menos o Jonah não perguntou o que aconteceu. Os jaguares. Não quero que ele se preocupe. Temos que ficar atentos para ultrapassar a Trindade. Que é isso? Velocidade do saque. Todo o tecido. Aqui não tem aquele saco grande para destruir. Aquilo? Deve ser Kwak Yaku. Temos que descer até lá e descobrir o que há no templo. Tem certeza que isso é um caminho? Droga! Fique perto de mim. Isto definitivamente não é o caminho. Não. Fala não, olha pra lá. Olha pra lá não. Quase lá. Quase lá. Já ouvi isso antes. Te peguei. Você tá bem? Eu tô bem. Porra. Só mais uns passos. Tá bom. Tá bom. Você tá bem? Eu tô bem. Eu tô bem. Só não cai aí, doido. Quem você acha que construiu isso? Pode ter sido os Incas. Eles sabiam muito sobre hidráulica. A ponte caiu. Talvez pudéssemos levantá-la com aqueles contrapesos. Talvez. Uma representação do deus Inca, Con. Ele era o filho do deus Sol, Inti, e da deusa da Lua, a Pachamama. Con controlava o vento e a chuva, porém, em algumas lendas, dizem que ele controlava apenas o clima que vinha do sul, enquanto seu irmão, Pachacamac, controlava o clima que vinha do norte. Espero que essa estrutura esteja aqui porque estamos a caminho da vila. Eu também. Não consigo entender bem o dialeto. Aprender mais sobre o dialeto. O cinábrio foi usado na antiguidade para produzir uma pigmentação alaranjada em cerâmicas, murais e tatuagens, e também em cerimônias religiosas. Vejo cobrinha aqui. Dialetos antigos aumentados. Agora você pode decifrar monólitos intermediários, é isso?
Quer provar? Eu acho que vou ficar com as garrafas dos destroços do avião. Isso descreve alguma coisa perto daqui. Duas serpentes guardam a vida e a morte. Eu estou no meio de sua luta eterna. Mais um tesourinho. Só pra... eu lá em cima, né? Eu vi a cobrinha. Isso é ótimo. Eita, cheio da grana. Se eu soubesse quanto tempo passaria na natureza, teria prestado mais atenção naquele único ano como escoteiro. Não era sua praia? Bom, com a situação da minha família, era difícil fazermos coisas do tipo. Já foi escoteira ou acampou quando era criança? Colégio interno, conta? Não sei. Conta? Acho que não. Mas o Roth me ensinou várias coisas. Acho que sempre preferi a companhia de adultos. É. Sinto falta dele. Eu também. Aqui é um beirado. Beirado que me leva pra onde? Sem o Eli, seu braço vai sarar mais rápido. É, já tô me sentindo bem melhor. Ela não desce? Energia para a ponte de algum jeito. É muito pesado. Me dá uma ajuda. Ótimo. Vamos ver o que esses contrapesos fazem. Caralho, a engenharia desse bagulho, velho. A pedra tá voltando. O balde tá vazando. Ela sai. Preciso arrumar alguma coisa pra prender. Peraí, que eu tenho que ver o que que eu vou fazer aqui. Como é que eu vou prender isso aqui, velho? Ah, deixa eu ver o que acontece, mano. Eu, tá.
alguma coisa a ver com isso aqui, velho. Não, soltei demais. Burrão, velho, burrão. Calma, aí. Tá, isso aí. Ah, mano. Pô, cara, eu dei a volta num bagulho que não tem nada a ver, velho. Tá, eu acho que eu tenho que ir aqui embaixo e prender uma coisa com a outra. Tá, agora eu entendi. Vambora. Já tá vazando. Desce muito rápido, velho. Tem que tentar fazer esse bagulho subir junto, eu acho. Volta. Não. Ô, burro. Pode soltar. Isso. Vamos atravessar. Acho que devemos ir por aqui. Depois de você. Ah, cavaleiro. Tá no meio do mato, é comigo, né? Acho que é uma espécie de altar ou... porta. Me ajuda com isso? Claro. O que foi? É uma receita. Parece ser uma mistura de ervas. Isso pode ajudar, caso encontremos mais jaguares. Reze pra que não. A saída é por aqui. Caso a melhoria de cura, segure L1 e aperte o botão de triângulo para usar a mistura herbaica de percepção. Percepção permite que Lara sinta animais e recursos naturais pelo ambiente. Beleza. Isso ela aprendeu lendo num bagulho ali. Entendeu? Agora entendi. Eita porra. Ela fica com o bagulho acuçado, já acabou. Beleza. Ah, não, tá aí ainda. Não, quero dizer que deve haver uma cidade do ouro secreta no Peru. Pai Titi. Todo caçador de tesouros do mundo procura por ela. Mas as anotações do meu pai param no México, como se tivesse perdido o interesse, ou... eu não sei. O próximo volume continua na Síria.
Isso é uma tumba de desafio? Acho que podemos sair por ali. Jonah, me ajuda com isso. Putz, eu não devia ter ido por aí. Ou vou sim, sei lá. Em 3, 2, 1. Eita porra! Nossa! Ah, não! A boca! Ela tem uma esquiva de merda, velho. Só faquinha, só faquinha. E morreu. Ah, eu quero a pele, eu quero a pele. Vem aqui. Mais um troféu. Me dá a pele. Por que que eu não tenho a pele? Ah, mano, é essa, cara. Cala a boca, Jonah. Você tá bem? Me ajuda com isso. Nossa, tá toda as costas toda alanhada. As costas parecem bem ruins. Vou montar acampamento. Deixa eu dar uma olhada nisso. Uhum. Não tá bonito. Sabe, com tudo o que passamos ultimamente, tenho pensado no meu irmão. Sempre tentei proteger ele. Do meu pai. Dele mesmo. Mas eu o perdi. Você fez tudo o que podia. Se eu estivesse no lugar certo, na hora certa, ele ainda estaria aqui. Se eu tivesse olhos atrás da cabeça... Não dá para proteger todo mundo. Obrigada. Ele faz falta. Eu sei. Os meus pais. Sinto falta deles também. Eu tive um sonho com a minha mãe recentemente. É?
Foi tão vívido. Quando eu era pequena, meu pai guardava coisas de mim. As escondia. Principalmente sobre ela. Por que ele faria isso? Depois que ela morreu, achou que fossem me magoar. Isso não me impediu de procurar por elas, é claro. Mas ainda tenho tantas perguntas. Seu pai criou tantos mistérios quanto os que solucionou. Domingues disse que usaria a caixa prateada de Ischel para recriar o mundo. Se você tivesse esse poder, o que faria? Provavelmente entraria em pânico. Não voltaria para quando seu irmão estava vivo e ficaria com ele? E perder todo o resto? Não. Eu gosto desse mundo. Ele não é perfeito. Mas tudo que eu amo agora está nele. Para pegar o tesouro, a aventureira Lara Croft deve superar o rei, chegar à tumba proibida e resolver o mistério da Rainha Branca. O caminho estará repleto de provações. Lara, está fazendo seus eventos matemáticos? A aventureira não pode perder mais tempo. Um minuto, pai! Eita! As muralhas do castelo são fascinantes e provocantes. Isso sim é ter dinheiro. Meu amigo. Parece que há algo lá em cima, no ninho do corvo. Vou ter que fazer melhor. O chão cede! Lara cai nas profundezas! Incrível. Croft entrou em uma câmara sepulcral que não é visitada há milênios. Será que eu tenho que aprender alguma coisa aqui? O que é isso? Porra, não tem nada a ver. Lara atravessa um lago de lava borbulhante. Entendi, foi nada que eu tenho que fazer aqui.
Nosso herói levou anos para montar esse mapa. Passou noites em bibliotecas empoeiradas, folheando tomos antigos, explorando navios afundados privados de seus tesouros. E seguindo qualquer pista, não importa quão vaga ela fosse. Se ela conseguir recuperar o tesouro, nossa valente aventureira pode se provar digna de ser assistente do Lord Richard Croft. Entendi, foi nada desse mapa. Parece ser lá embaixo, mas não tem um diário ali. Já pensei sobre isso muitas vezes e permaneço inflexível de que Lara precisa ser poupada dessa dor terrível, como você mesmo chama. Tê-la pensando constantemente sobre sua mãe será ainda mais doloroso. É melhor que ela seja uma criança e não lhe seja incumbido o fardo de pensamentos tão pesados. Se você não desistir desta sua campanha, não hesitarei em terminar seu contrato empregatício com a Mansão Croft. A tumba proibida me chama. Feras estranhas cruzam o caminho de nossa heroína. Difícil de ser se querem sangue. Nossa heroína acertaria uma mosca em uma carroça a 100 passos. Precisão letal, na maioria das vezes. Então só 3 alvos. Mano, que calor que tá aqui, velho. Meu amigo. Tem mais um alvo ali, ó. Sério, velho, eu não tô entendendo esse bagulho. Nosso herói levou anos pra montar esse mapa. Aumentar zoom. Passou noites em bibliotecas empoeiradas, folheando tomos antigos, explorando navios afundados privados de seus tesouros. E seguindo qualquer pista, não importa quão vaga ela fosse. Se ela conseguir recuperar o tesouro, nossa valente aventureira pode se provar digna de ser assistente do Lord Richard Croft. A aventureira não pode perder mais tempo. Parece que tem alguma coisa aqui, mas ela não sobe. Eu entrei aqui, não tem nada. Precisa se apressar se quer encontrar o tesouro. Acho que tem uma escada ali. O que meu pai dizia?
cravos surgiram no lugar onde caíram as lágrimas da Virgem Maria? Longe parece uma escada isso aqui. Agora o verdadeiro tesouro da tumba proibida. Nossa heroína precisa ficar quieta para não alertar o rei. O que a Lara tem a ver com isso? Ela está no quarto fazendo a lição de casa. Ela não tem muito tempo. A guarda do rei jamais esperaria que Croft escalasse o castelo. A torre do castelo é mais alta do que ela pensava. Nossa heroína encontra outra entrada. Show! Sai, sai! A jovem Lara enfrenta alturas extremas e perigos extraordinários e os afasta de sua mente. Ela recobre seu equilíbrio e seu objetivo. Agora, para a tumba proibida. Esses parapeitos estão quebrados. Ela terá que se espremer. Ela está tão perto que quase consegue tocar. Mas um campo de força invisível a impede. Tem que haver outra entrada. Nossa aventureira destemida chegou ao topo. Ela vê uma entrada abaixo. Ela terá que tomar cuidado. Por que eu sempre faço idiotices? Merda! Meu amigo quase morreu, guri. Finalmente.
finalmente, ela adentra a tumba proibida. Uau! À noite, o grande morcego roubou a rainha em 30 Norte e 90 Leste. De sua caneta, ela escreveu seus sentimentos. Com luz, libere o seu amor. Será que a Rainha Branca se sente só? Sei bem que eu tô fazendo, não parece jogo de... enigmática recuperada de um mausoléu 30 Norte 90 aí. Não, é W aqui, pô. Libere o seu amor. Ah, funcionou. Croft adentrou o mezanino proibido. Ela deverá tomar cuidado. Um Yatiri, um curandeiro da América do Sul. Um Tiranossauro Rex bebê. Será que ele também perdeu a mãe? Gostaria de lhe agradecer por sua descrição, bem como pelo trabalho realizado. A câmara foi construída de acordo com as minhas especificações. A última parcela do pagamento será enviada ao final da semana. O atraso foi devido a um erro de contabilidade, já retificado. Atenciosamente, Richard Croft. Não importa de onde se olha, essas máscaras parecem te observar. Isso parece Maia. Seria Kukulkan? O que são esses dois cães? Isso é da Colômbia. Uma máscara de um cacique Zenu. Será que esses olhos já viram Eldorado? Tem uns artefatos que eu nunca vi antes. Um ossuário. Essa caixa contém os ossos dos mortos. Não consigo ler a inscrição. Esse é o tipo de armadura que os conquistadores usaram durante a Era do Descobrimento. O que será que encontraram?
Uma estátua de um Ariki. Das Ilhas Cook. 25ª dinastia. O interior do sarcófago é incrivelmente decorado. Uma máscara tribal africana, feita de ouro. Talvez seja Xande. A máscara mortuária de Agamenon, encontrada em Micenas. Uma leoa persa. Mas alguém roubou a cabeça dela. O que será que ela estava encarando? Isso parece grego? Não, persa. O que será que ela protege? As asas do grande morcego se abrem. Reflete o raio de luz. Lá está ela, a rainha branca, presa. Eu preciso ajudá-la. Um tomo bizantino. Justiça é o desejo firme e contínuo de entregar a cada um o que lhe é devido. Isso é egípcio, uma caixa de mal olhado. O conteúdo tinha o propósito de ajudar pessoas no... Agora eu posso libertá-la. Com luz, libere o seu amor. Com o coração acelerado, a nossa heroína adentra no desconhecido. São coisas da minha mãe. O caminho é escuro. Está cheio de morcegos, disse o cavaleiro vermelho. A rainha branca o admirou com um sorriso curioso e disse: morcegos? Temo morcegos. Eu não tenho medo de nada. Me fale sobre isso. Você e eu cavalgando um tiranossauro no Egito. Onde está o papai? Trabalhando. Quantas vezes você me falou que voltaria em
minhas responsabilidades a ponto de... Você sempre está a ponto de... Sua obsessão está destruindo esta família. Obsessão? Eu obcecado? Você está perdendo a infância da sua filha porque sempre está em alguma tumba do outro lado do mundo. Por que você não pode ser feliz com o que tem? Ah, pelo amor de Deus, você não tem que fazer isso. Pai? Pelo amor de Deus, você tem que entender. Isso é muito importante pra mim. Bom, o que eu faço então? Eu tenho... Pai? Pai! Deu. Por favor, acorda. Papai, não me deixa. Bom dia. Então, montanha com coroa de prata? Eita, ela tá braba, hein? Full camuflada, pá. Recebe a habilidade de coletar veneno de ferrão de aranhas e besouros. Coletar requer faca improvisada. Ah não, tá. Plantas de percepção permitem sentir animais e recursos naturais pelo ambiente. Entendeu? Mas não posso pegar, né? Preciso de 2 pontos. Deixa eu pegar esse. Preciso de 2 pontos. Inimigos eliminados de forma furtiva serão saqueados automaticamente. Não sei se vejo. Revela armadilha usando instinto de sobrevivência. 2 pontos, cara. 3 pontos. Aumenta a precisão segurando tiros potentes. Deixa eu botar esse aqui. Isso. Tive aquele sonho de novo. Sobre seus pais? Sim. Indo ali. Parará, nada aqui. Parará. Ele tá ali embaixo. Por que que ele tá ali embaixo sozinho? Tem um caminho aqui dentro. Vamos ver se a gente consegue deixar alguma coisa aqui. Mais paninho. Ajudinha, tá de boa de vida, tá de boa de vida. Ajudinha.
Como tá o braço? Meio travado, mas de boa. E as suas costas? Tudo bem. Pode explorar se quiser, mas eu não volto lá. Vou esperar você aqui. Esta câmera é da linha X-700. A Sam tinha uma dessas. Eu tinha muita inveja. É o tipo de coisa que você iria querer ter em uma expedição ao encontrar um monumento ou uma civilização esquecida. Isso é prova de que as pessoas vêm aqui desde os anos 80. Mesmo quando a modernidade zomba delas, algumas lendas ainda conseguem inspirar as pessoas. A lente está rachada. Parece que foi atingida por um projétil de algum tipo. Ela não agarrou. Que é o avião? Ah, pode crer. Que agora eu tenho os bagulho pra minerar, né? Deixa eu ir ali. Aquela tumba que era pra ter acendido a luz, né? Jogo. Agora não lembro se era na direita ou na esquerda. Achei a tumba. Acho que era isso aqui que eu tava procurando. Mapa atualizado. Esse é um documento. Outro documento. Outro documento lá. Relíquia. Tumba. Mural. Tem outro mural. Beleza. Tinha uma parede que eu queria ver que tinha como quebrar, eu acho que tá pro outro lado então.
Acho que eu vou salvar e vou fechar a livezinha. Deu 2 horas já. Liberei viagem rápida. Beleza. Fechar a livezinha por hoje. Falou.